foi operado a coluna, é isso? Duas vezes. Já fui operado a coluna duas vezes. Tenho 8 dispositivos na coluna. E há 2 anos e meio que tenho 2 parafusos fora do lugar. Estão expostos no meio dos músculos e dão muitas, muitas dores. Eu bebo morfina há 5 anos. De manhã e à noite. E às vezes tenho que fazer associações de analgésicos porque é muita dor. E para completar, o ano passado disseram-me que tenho desgaste outra vez neste joelho e me dá muitas dores, muita dor. O que é que você acha que Jesus quer para a sua vida? Aí ele quer o melhor para mim. Jesus eu wants creio. The best for me, I believe. Quando é que você acha que Jesus vai curar você? And when will Jesus agora. Amém. Now. Então, ponha a sua mão no peito. Put your hand on your igreja chest. Começa a orar em línguas. Church, pray in tongues. Senhor Jesus, Lord Jesus, eu recebo I receive hoje today a minha cura. My healing. Amém. Amen. Senhor Jesus, Lord Jesus, a partir de agora, from now on, eu estou curada. I'm healed. Quer eu veja ou não veja. Whether I see it or not. Quer eu sinta ou não. Whether I feel it Amém. Or not. Amen. Igreja começa a orar em línguas. Church, pray in tongues. Ordeno a todo este corpo, os ossos, os músculos, vértebras, ligamentos, recebam o poder do alto, sejam completamente curados pelo poder de Jesus Cristo. Vou puxar a barrar, estou curada pelo poder de Deus. Estou curada. Eu estou curada. Pelo poder de Deus. Levanta. Agora dê uma perna, levanta assim. Estou curada. Eu estou curada. Eu ando bem. Eu ando bem. Pelo poder de Deus. Pelo poder de outra Deus. Perna. Amém. O que é que você sente? Começa a mexer. Unção de Deus sobre este irmão. Glória ao teu nome, Senhor, pela tua cura. Aleluia. Aleluia. Nosso Deus poderoso e eterno. Quem sente? O que aconteceu? Glória a Deus. Vamos dar a Jesus uma grande salva de palmas. Poxa, começa a andar com ela aqui. Começa a louvar a Deus, já estou curada. Vamos andar, vamos andar. Cura. Está curada. Eu estou curada. Oh, aleluia. Poxa, era barraça, era babá. Tu és digno, tu és digno. Já anda bem. A unção de Deus está a operar nesses ossos. Minha irmã, o poder de Deus em mim, eu já não sinto nada, só sinto o poder de Deus em mim. São santo de Deus. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Oh, aleluia. Tu és digno, tu és digno. Ficou curada.